Olá, pessoal do YouTube, muito boa tarde. Mais uma vez estamos aqui para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Para quem não me conhece, meu nome é Carmen e esse é o canal RT Rústica. E hoje eu estou aqui na casinha, pessoal. Estou aqui na casinha. Eu vim aqui contar para vocês o resultado do exame de ontem, o que deu lá, né? E enquanto eu vou contando a história, eu vou mostrando para vocês aqui que eu estou mudando para casa, né? Vou mostrar ali primeiro o quarto, tá a bagunça que tá. Vocês não vão acreditar que tudo que tá lá no quarto eu tirei dessas duas prateleiras, tá? Vou mostrar para vocês, porque elas estavam lá no meu quarto, lá na casa da frente, tava lá no meu quarto. Meu quarto é grande, né? Eu coloquei tudo na prateleira e coloquei um lençol, assim, uma cortina que cobria tudo, então ficava tranquilo, ninguém nem percebia que tinha nada lá atrás. Mas hoje, quando a gente tirou, nem eu acreditei que tudo aquilo que eu vou mostrar para vocês agora estava lá nas duas prateleiras que eu trouxe para cá, para a casinha. Então, a gente está mudando para cá, o ateliê, né? Mudando lá o lugar onde eu vou gravar com vocês. E então, estou passando para cá. Então, eu vou mostrar aqui. Aqui, eu estou aqui na casinha, tá? Tá chovendo, tá um barulhinho de chuva no telhado. Vocês não esquentam, não, que... tá chovendo hoje, tá? Então, aqui, tem uma escada aqui que meu marido deixou, que ele tava arrumando ali uns negócios. Olha lá, gente, olha, eu coloquei as duas prateleiras ali, ó, né? Coloquei as duas ali, e aqui na frente, eu vou, ali atrás eu coloquei um vaso lá, ó, que eu vou colocar umas flores lá dentro. E aqui na frente dela, eu vou colocar a mesa com a cadeira, para eu sentar para fazer os artesanatos, ou eu faço aqui do lado, né? Não sei, porque daí eu quero que a câmera fique mostrando as coisas que tá na prateleira. Nem sempre, né? Mas na maioria das vezes. Então, aqui é a cozinha, tá? A cozinha da casinha. Aqui tá a pia e a chocadeira ali, né? Aí eu daqui eu fico vendo a hora que os pintinhos nascer, tá, né? Então, eu tô gostando da ideia. Não sei se vai dar certo. Se não der, eu mudo de volta pra casa, né? Então, vai ser aqui o cantinho. O meu cantinho do ateliê, tá? Vou trazer minhas coisas pra cá. E só que agora eu vou colocar só algumas coisinhas nessa prateleira. Não vou colocar tudo que tá lá, não. Vou mostrar pra vocês tudo que tava nessas... Ó, presta atenção nessas duas prateleiras, ó. Presta atenção. Agora eu vou mostrar pra vocês o tanto de coisa que tava dentro delas. E daí tinha uma cortina por cima tampando. Eu trouxe tudo aqui pro quarto, ó. Aqui, ó. No quarto da casinha aqui, ó. Olha pra você ver o tanto de coisa que tava naquela prateleira. E peraí que tem mais. Olha só isso, gente. Menos aquele saco, né? Aquele saco e aquelas telas que tá lá atrás não tava não, viu? Agora essas aqui tava. Esses aqui também, esses aqui tava em cima, né? Que é as malas. E aquelas tintas lá não tava não. E aqueles ali, só esses canudos ali que tava, esse negócio ali não tá não, aquelas inchadas, aquelas palhas, foi meu marido que colocou. Mas essas malas tava lá, ó. Essas coisas aqui do chão, ó. Tudo tava lá, ó. Olha aí. Tudinho, ó. Agora eu vou fazer uma separação delas, vou ver o que que eu vou jogar fora, o que que eu vou manter, porque dentro dessas caixas tem as reciclagens, né? Aí tem mantegueira, potinho de margarina, potinho de sorvete, garrafa pet. Tem um monte de coisa aí que eu guardo, assim, caixinhas, assim, tudo que eu acho, eu vou guardando pra fazer depois que eu preciso de um papelão, né? Um papelão não muito grosso. Aqui tem os meus papéis, ó. De... papel crepom, né? Meus papéis crepom. Aqui. Então tem tudo aqui nessas caixas aqui, ó. Tá tudo aqui. Meu material de trabalho. Meus EVAs. Ah, Lenita, andei comprando uns EVAs bons, tá? Eu achei uns EVAs baratos, comprei. Mas aí eu vou te contar uma história, tá? Mas eu vou te falar essa história lá no privado, tá bom? Eu vou te contar o que que eu fiz com o dinheiro que você deu. Mas eu vou contar lá no privado, beleza? Porque é uma história bem, bem longa. Não dá pra falar aqui no vídeo.
Então é o seguinte, gente, olha aqui minhas tintas, ó, tudo tava lá. Todas as coisas que eu preciso. Então aí eu vou mudar para lá. Aqui eu tô aqui no quarto, ela vai mostrar lá, ó. E eu vou ficar lá naquele canto. Só que agora, lá naquela prateleira, eu vou colocar só algumas coisinhas, né? Essa porta aqui é o banheiro, né? Para quem não sabe, isso aqui é o banheiro. Aqui tem outro quartinho que tá com as minhas codorninhas, né? Elas estão aqui. Deixa eu acender a luz aqui para elas ficarem mais alegrinhas. Ó, elas estão aqui, ó. Ainda não botaram. Eu acho que ela vai botar, elas vão botar só daqui uns 15, 20 dias ainda, tá? Eu acho que eu comprei elas novinhas, o homem me enganou. O homem falou que já tava botando e não tava. Apesar que quando a gente faz a mudança, diz que elas demoram pra botar mesmo, né? Então, mas mesmo assim, tá demorando muito. Então, gente, então é isso, ó. Aí aqui eu vou colocar as minhas coisas aqui. E quando tiver pronto, aí eu mostro pra vocês, tá? E deixa eu falar aqui. Enquanto eu vou mostrando aqui as plantas aqui fora, eu vou falando pra vocês. Então, ontem foi dia de ir no médico, né? Eu cheguei lá no médico lá, mas tava lotado o Hospital do Câncer, lotadinho. E como eu não tenho nada a ver, né? Porque o meu é um pouco particular, outro pouco porque eu ganhei o tratamento, né? O outro é pelo SUS, né? A gente paga separados os exames, né? Porque eu ganhei esse tratamento, podia perder, né? Então todo mundo ajudou e a gente conseguiu. E aí ele disse o seguinte, que ele tinha duas notícias para me dar, uma boa e uma ruim. Aí eu falei, manda aí. Aí ele falou, olha, a boa é que os tumorzinhos, tinham uns 5, 6 tumorzinhos, né, em volta da laringe, né? Com o tratamento, eles murcharam, né, eles abaixaram, eles secaram, né? Tá praticamente sumidos, né? Então ele não tem mais problema. Vou continuar o tratamento, né? Vou continuar alguns remédios eles tiraram, né? Vou fazer, mas aí a ruim é que o exame de sangue ainda consta que tem doença, que a doença ainda está no meu organismo, né? Então, eles queriam saber se eu tinha alguma infecção, alguma coisa que estava no meu corpo e que eu não tinha falado. E, então, eles pediram, como eu sentia, assim, muita. A hora que eu ia fazer xixi, doía, tudo, assim, problema assim no rim, na bexiga, então eles pediram uma tomografia, né? Uma tomografia não, uma. Ah, é um exame de médio. De médio que mesmo? Eu esqueci o nome. Ah, eu devia ter anotado para falar para vocês. E aí é para fazer biópsia dali do rim, né? Vai fazer a biópsia do rim, dia 8. E também ele falou se eu não tinha um outro problema, uma outra queixa para falar. Daí eu falei, olha, essa semana aí eu acordei na madrugada porque eu estava fazendo muita febre, eles não sabiam de onde vinha essa febre, não podia, não pode ter febre. Quem tem câncer não pode ter febre. E aí eu estava com muita febre, né? Assim, por isso que eu fico assim muito mole, muito tarde, né? Eu tinha tomado banho para dormir, era umas 11 horas da noite, eu tomei banho, né, fui dormir. Quando foi na madrugada, acordei com aquele ardor na cesariana, sabe, aquele ardor, aquele negócio ardendo, coçando ao mesmo tempo. Aí eu falei, peguei e passei a mão assim, né, no que eu passei a mão, eu senti que estava molhado. Eu falei, nossa, será que eu suei? Porque eu tô gorda, né, a gente sua, né. Aí, quando eu tirei a mão assim, que eu nem levei a mão no nariz, eu já senti o cheiro ruim, sabe? Aquele cheiro ruim. Aí eu peguei, falei, misericórdia, mas um cheiro horrível. Aí segurei a mão firme assim para não passar nas coisas da cama e fui pro banheiro, sabe? Chegou lá, lavei bem a mão, tirei a roupa. Eu durmo com um conjuntinho de short e camiseta. Assim, porque tá calor aqui, né? Aí eu tirei aquilo lá, sabe? E até o short pro lado de fora, onde não sujou, estava fedido. Eu fiquei pasma de ver aquilo. Falei, gente, minha cesárea, depois de 40 anos, deu problema, né? Aí o que que aconteceu?
Eu me lavei tudo, né? Aí meu marido falou: vou buscar uma folhinha aqui, tem uma folhinha a jade, o falso bálsamo, né? Que eu, das outras vezes, fazia isso, rachava minha cesárea e um senhor me ensinou a colocar a aguinha do falso bálsamo. Então, toda vez que rachava, eu colocava, sarava, né? Aí, mas nunca deu pus, né? Nunca ficou assim com pus, né? Às vezes saía uma aguinha assim, meio fedida, mas nunca era pus, né? Dessa vez era pus mesmo, sabe? Tinha que estar até amarelo. Aí eu falei: poxa, vamos amanhã cedo, vou no pronto-socorro. Mas eu tinha médico, né? Então, quando ele falou isso para mim, eu lembrei. Meu marido falou: Tica, quando você passar no médico lá do Hospital do Câncer, conta para eles o que está acontecendo. Aí eu falei: tá bom, vou contar. Aí eu falei isso para ele, né? Ele falou: ah, então vamos mandar a senhora para outro setor, para a senhora consultar com um ginecologista, um oncologista, né? Porque daí ele já vai ver o que que a senhora tem. E vai marcar um ginecologista. A senhora vai voltar no posto de saúde, ele tem que pedir. Ah, é um rolo danado, gente, é um rolo danado. Aí eu fui lá na portaria lá, né? Aí eles fizeram uma limpeza em mim, sabe? Chamou um médico lá das pequenas cirurgias lá, né? E fizeram uma limpeza, drenaram tudo. E aí eu vim, me deram injeção e aí eu vim para casa. Aí é para eu ficar de molho aqui em casa até segunda-feira, para segunda-feira eu ir passar pelo ginecologista, né? Para ele ver o meu estado, para ele ver o que que ele vai fazer, o que que tem que dá para ser feito. E aí é isso. O resultado deu nisso daí, que nem eu tô ruim, nem eu tô boa. Nem eu fiquei livre e nem eu fiquei cativa, né? Porque graças a Deus que os tumorzinhos já saíram de lá, né? Mas segundo o médico, diz que mesmo ele sendo pequenininho, eles mandam metástases pro corpo, né? E pode ter acontecido isso. Eu creio que não, né? Mas vai que foi, né? Então aí a gente ficou nessa situação aí. Aí eu tô aqui em casa de molho, nem na igreja não vou poder ir final de semana. A gente ia para Maringá lá fazer um encontro lá de negócio de evangelismo, nem vai dar para ir. Eu não vou, né? Os outros vão. E aí eu vou ficar aqui em casa, daí meu filho vai vir, minha nora, a filha do meu marido vão vir tudo para cá no sábado, né? E pra gente ficar junto e pra gente discutir alguns assuntos aí relacionados sobre a minha saúde, né? Então, gente, por hoje é isso, né? Que eu queria contar para vocês. E depois, Lenita, eu falo com você, lá no particular, tá? Lá no privado, beleza? E no mais é tudo, é isso aí. Eu quero agradecer a todas vocês. Gente, olha, o negócio é o seguinte: um exame de sangue aqui em Londrina, mais barato que eu consegui foi 490. Mais barato que eu consegui. E eu não consigo ainda receber do YouTube porque ninguém está assistindo meus vídeos. Assim, ninguém é modo de dizer, né, gente? Porque se fosse uma coisa de política, alguma coisa de nada a ver, o povo assiste até final e assiste tudo e dá like e manda até dinheiro para ajudar, né, o canal. Mas como é artesanato e é a gente que precisa, a gente que necessita, a pessoa entra e sai. Às vezes dá 100 visualização, mas a pessoa nem assistiu, ela só entrou e saiu, né? Ela entrou e saiu e nem deixou um like, nem deixou um comentário. Às vezes deixa o like, não deixa o comentário e assim por diante. É uma coisa de doido. Então o YouTube está demorando para me pagar por causa disso. Porque as pessoas não estão assim, ficando fiéis aí no meu canal. A não ser vocês que já são acostumadas aí, que já tá comigo aí, que me ajuda, que me dá a mão aí. O resto não vem. Então eu gostaria de pedir a você que entrasse nesse vídeo, você que vai assistir esse vídeo aí. Gente, eu não vou pedir dinheiro para você, mas eu vou pedir que você assista até o fim. Se você não quiser assistir, deixa rolando aí, depois você vem, manda um comentário e manda um like para eu poder receber, para eu poder pagar esses exames, tá? Então me ajuda aí. Quem não pode ajudar com dinheiro, me ajuda com oração, me ajuda com like, me ajuda assistindo aí, porque eu tô realmente precisando, gente. Porque esse exame lá, eu ganhei esse tratamento, mas tem coisas que esse ganho que eu ganhei não cobre. Então eu tenho que fazer particular para aproveitar
o tratamento, sabe? Que é muito bom, foi uma coisa assim, foi um achado de Deus esse tratamento, então eu não posso perder. Então eu fico pedindo ajuda para as pessoas me ajudar, né? Meu filho parcelou todos os outros já, né? Agora ele vai acabar a metade, ficou a metade para o mês que vem. E aí a gente vai dar um jeito de fazer esse exame e dar um jeito de pagar, né? E tirar da boca aqui, tirar das coisas necessárias aqui e pagar. E sendo que se o YouTube me pagasse logo, eu já não precisava passar por isso, né? Nem ficar pedindo nada para ninguém. Porque eu morro de vergonha de pedir. Mas tem coisa que não... Por exemplo, aqui, ó. Aqui a gente vai demorar para fazer a caixa d'água com os peixes, porque mesmo se a gente vai comprar tudo usado, mesmo assim precisa de dinheiro. E a gente não vai deixar de fazer o exame para fazer o negócio de peixe, né? Então, seria até até chato. Mas então é isso, gente. Se inscreva aí no meu canal, compartilha, assista até o fim, deixa um like, um comentário, beleza, gente? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Ó, eu vou fazer assim que eu mudar a salinha ali, que tiver tudo bonitinho ali, prontinho, eu faço um vídeo mostrando, beleza? Fique todo mundo com Deus. E olha, orem por mim, porque essa semana vai ser decisiva na minha vida. Beijo, tchau.